de fundação 2009, presidente Núbia Costa de Brito, coreografia William Andrade, figurino Noan Souza, diretor musical Roberto Cândido, marcador Leonice Aragão, historiador Noan Souza, casal de noivo Rauane Souza e Júnior Rocha, casal de reis Ellen Gonçalves e Neto Carvalho. Tema nordestina, a história, a sabedoria de terceiro destino. Vem aí, cidade de Camaçari, quadrilha junina, Fogueira Santa. Menina, deu formiga em seu pé, foi? Desde cedo uma zoada danada, andando pra lá e pra cá. Que agonia é essa? Ô, manhã, é que eu tive um sonho muito ruim essa noite. Eu me perdia de João, da senhora, de Painho, numa tempestade e não sabia como sair dali. Acordei com um aperto no peito. Serena, sente aqui. Tá vendo essa colcha? Já tem tempo que tô preparando ela pro seu enxoval de casamento com o João. Tá ficando bonita, não tá? Pois é, mas tem hora que fica tudo troncho. Aí eu desfaço o nó e devagar começo tudo de novo, até ficar no jeito. Pois viver é isso, minha filha. É como tecer uma colcha. Precisa de paciência, atenção e destreza para escolher o ponto certo a cada etapa. E recomeçar se for preciso, porque não adianta nada pegar... Serena, meu amor! Menino, que susto! João, seu sem jeito, assim você mata a manhã do coração. Me perdoe, dona Fia, é que hoje eu acordei com um negócio estranho no peito e não podia mais esperar. Serena, minha morena, enche o peito de coragem e digo que é hoje o dia. Quer se casar mais eu? Ai, meu João dos Boi, minha paia de dois. Querer eu quero, e muito. Mas agora que Painho perdeu a fábrica, a coisa apertou muito pra gente aqui em casa. Tá difícil, não dá pra casar ainda. Aí é de lascar. O que você disse? Que tudo vai se ajeitar. Olha, eu entendo, meu amor, mas é que essa espera tá acabando comigo. O que a gente faz agora? Minhas crianças, pra que tanta afobação? Confiem na costura do destino, que ele não erra o alinhavo. O casório vai acontecer e vamos combinar? Vai ser no dia da festa da fábrica que vocês vão se casar. Charraia do Galinho! Recebam! Fogueira vai passar, vem chegando, apresentando Nordestina. Fogueira Junina! Santa Fogueira, Santa Fogueira, Santa Fogueira, Santa. Eu não dou pingo nada, eu belisco azulejo, eu tiro leite de pedra e pra fome seca eu não me dei. Meu coração emocionado que só me obriga a dizer: não há nada neste mundo que eu não possa fazer. Eu não quero ser rica e te digo novamente: eu quero comer, eu quero beber, eu quero ter casa pra morar em paz. Pra minha gente, meu povo é forte, meu cidade é lindo. Não mexe comigo que eu sou nordestina! Incendeia, minha Junina! Fogueira Santa! Simbora, minha quadrilha! Ouvi boatos, conversas de longe, jurados, licença público! Traz pra vocês, nordestinas! jurando amanhã. A heróica sabedoria! Menina, tão Terceiro serena, destino! tão gigante, Prepara minha quadrilha ao centro do arraial! Que temer, a chave de tudo está em você. Vem, minhas nordestinas! sua licença, Senhoras senhora. e senhores! Fogueira Santa traz para
Sua licença, senhoras e senhores! Fogueira Santa chegou! Canta minha quadrilha! Fogueira Santa. Atenção, minha quadrilha! Preparar para cumprimentar o público! O lado de lá! O lado de cá! Quadrilha! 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 Fogueira! Dizia minha primeira obrigação, depois a devoção. Olha a fábrica da fogueira Santa aí, gente! Abriu! Bora trabalhar, meus operários! Acorda cedo pra ganhar o pão. O corre Tem que trabalhar! Tem que acordar cedo! Não é fácil não. Tem gente se virando, outro carregando, gente costurando. O povo vem pintando azul. Prepara, minha Julina! Pra depois a gente conquistar. Tem que trabalhar, Fogueira Santa! Quem sabe um dia a gente pode celebrar. Trabalha, pinta, borda esse azulejo, minha quadrilha! A gente trabalhar, Vou! a gente vai brincar. Fogueira Santa! Irmãos e irmãs, estamos aqui reunidos para celebrar a união de dois corações apaixonados. Serena, é de livre e espontânea vontade que você aceita se casar com Portuga? Oxe, com Portuga? Não. Ticido, pode me explicar o que está acontecendo aqui? Pois eu lhe explico, minha senhora. Acontece que teu marido é um frouxo que foi incapaz de me vencer num simples joguinho. E além disso, ele não tem culhão suficiente para cumprir com o pagamento, que é me entregar a mão desta rapariga abusada. Decido, ou resolves esta situação, ou te verás comigo. Babado. Painho, o que o senhor fez? Olhe, seu padre, antes era um casamento, mas agora o senhor vai rezar uma missa de corpo presente, porque eu vou matar Ticido. Passe em minha frente aqui agora, porque em casa a gente termina essa história. Ô, minha amiga, não fique assim não. É, Sereninha, tudo há de se ajeitar, amiga. Vai se ajeitar como, Zuzu? Só se eu fizer a vontade de Painho, né? E isso eu não consigo. E você vai levar essa desonra pra tua família, mulher. Palavra de pai a gente tem que respeitar. Pois é, uma injustiça o que estão fazendo com você, minha amiga. Esses homens acham que pode mandar e desmandar na gente, né? Que nada. Siga seu coração, Serena. Vá ser feliz e case com seu amor. E por acaso o amor enche barriga? Sei não, amiga. Você vai querer viver por aí, passando aperto, arrependida, com o povo lhe chamando de Triste, pobre, agora dividida entre viver seu grande amor ou pagar a dívida de seu pai. Natal, a receita cultural do marido da família. Cuida da rotina. Quantas fomos negadas a liberdade de nossas próprias escolhas. Receita, bem conhecida receita. Quem não tem dores aceita. Para minha quadrilha, abriu! O homem não te define. Sua casa não te define. Não te define. Sua carne não te define. Seu próprio lar. Vocês são seu próprio lar. Sua casa não te define. Sua carne não te define. Próprio lar. Seu próprio lar. Balança, minha Junina. Seu próprio lar. Você é seu próprio lar.
Um homem não te define. Queimar uma barra, traçar de novo a estrada. Prepara minha quadrilha. Evoluiu. Homem não me define. Minha casa não me define. Minha carne não me define. Eu sou meu próprio o nosso lar. próprio lar. Homem não me define. Minha casa não me define. Minha carne não me define. Sou meu próprio lar. Ela desativou nós. Vai viver só. Ela desativou nós. Vai viver só. Rapariguinha! Tu achavas mesmo que irias me ridicularizar? Painho! Ou tu te casas comigo já, ou podes se despedir do teu pai, pois da próxima vez que o vires, ele já estará morto. Nunca! Eu tenho nojo de você. E não ouço Pobre encostar Serena. um dedo em meu pai. Seu pai preso nas mãos do Portuga. E agora, o que Serena vai fazer? Quem tem uma viola só chora se quiser. São 6 Será que são só 6 cordas mesmo pra segurar uma mulher? Quem tem uma viola só chora se quiser. São 6 Prepara minha quadrilha! Subiu! E depois prender dentro do seu coração. Pra depois Será que só 6 cordas mesmo vão segurar a Serena? Balança, meus cavaleiros! qualquer paixão. Marina parceira do cabelo. Marinas parceiras do cabelo cacheado. E agora eu quero ser seu namorado. Prepara minha Junina ao centro do arraial. Girou. E agora eu quero ser seu namorado. Prepara para formar a flor. Desceu. Serena, minha pequena. João, meu coração, você chegou bem na hora. Foi por pouco. Tu não sabe o que se sucedeu. Painho perdeu outra aposta pra Portuga. E sabe o que aquele descarata, aquele gringo fez? Exigiu minha mão em casamento como pagamento. Meu amor. Quando eu me viro pra casar contigo, não era você que tava lá, mas aquele lazarento daquele coronel. E você pensa que para por aí? Que nada! Então, eu tava... Deixa eu terminar, homem. O pior foi que agora Painho quer porque quer que eu cumpra a promessa. Eu não acredito que ele fez isso comigo. Aí Zuzu falou uma coisa de lá, a Amélia falou outra coisa de cá. Eu fiquei logo retada e me piquei. Quando eu achei que o pior tinha acontecido, agora aquele homem quer matar Painho. E eu não sei o que vai ser de mim, nem de nós. Acabou? Não. Agora eu acabei. Meu amor, eu preciso lhe dizer, eu assisti a rebordosa toda. Ah, João. Mas fique tranquila que eu já pensei num plano pra livrar a gente desse açoite. Não tem aquele meu patrão que vive lá pras bandas do Riacho? Pois bem, eu vou pedir um dinheiro emprestado pra ele. João. Não, repare, ele não é um sujeito ruim. Acho que vai nos ajudar. Talvez não dê pra tudo, mas eu vendo aquelas 2 cabeças de gado mais cheinha, juntando tudo, dá pra negociar. Mas homem de Deus. Aí a gente paga a Portuga, quita a dívida de seu tecido, liberta ele e você fica livre. Acabou? Ainda não. Agora acabei. Meu João dos Bois, minha pareia de 2, eu lhe amo. E lhe sou muito grata pela ajuda e por tudo que tem feito por mim. Mas essa é a minha peleja, é o que eu preciso enfrentar sozinha. É a escolha que eu mesma tenho que fazer. Eis a flor que se forma no coração de Serena, a marca da sua própria peleja. Atenção, meus cavaleiros, Uma rosa nunca mais desabrochou. Eu não quero ver você. Viu, minhas damas? Gosto de sabão na boca. Arco-íris já mudou de cor. Uma rosa nunca mais desabrochou. Eu não quero ver você. Serena sofre a ausência de João, mas essa é uma luta que ela tem que travar sozinha.
vida, Margarida, pra você gostar de mim. Essas seridas da vida, Margarida, essas seridas da vida, Margarida, pra você gostar de mim. Essas seridas da vida, Margarida, essas seridas da vida, Margarida, pra você gostar de mim. Pra você gostar de mim. Pra você gostar de mim. Ai, essa situação toda é muito triste. Oxe, mulher, se controle, que quem tá sofrendo aqui é Serena, não é você não? Que quando a gente não sabe o que fazer, solta o fio do bordado e confia em quem sabe mais. E agora, só tem uma pessoa que pode ajudar a desatar esse nó. E é juntas que vamos rezar pra ela. Nesse chão nordestino, teu nome risca a história. E é pra findar sem desatino que eu clamo a tua glória. Combatente guerreira, és Maria que não cansa. No mar, na terra, a galope tua força avança. Pras injustiças dessa vida, ceifar com garra e esperteza. Tu ensinas a encarar a lida, com dança, força e leveza. Com uma só identidade, chamamos as 3 romarias. Te invocamos, majestade. Vem, Maria das Marias! E lá vem ela, aquela que representa a força que há em todas nós. A nossa rainha, ela escolta uma mulher que merece viver e amar como outra qualquer do planeta. Maria. Fazer justiça a quem ela não tem. Maria, não importa onde for, com a força de Maria bonita, a esperteza de Maria bonita e a bravura de Maria Quitéria. Todas elas se juntam e lutam pelo mesmo chão. Nordestina, dança minhas nordestinas, vem pra fazer justiça a quem ela não tem. Rainha, não importa onde for, toca pelas mulheres que perdem com tambor. Rainha, pra semear o bem, vem pra fazer justiça a quem ela não tem. Rainha, não importa onde for, toca pelas mulheres que perdem com tambor. Basta que o ela se esconde de toda rainha. Todas elas se juntam e lutam pelo mesmo chão. Nordestina! Foi aqui que chamaram o meu nome? Maria! Como posso ajudar minhas filhas? Ora, pois, onde já se viu? Nenhuma mulher de carne e osso ou de qualquer outra dimensão é capaz de me enfrentar! Eu já entendi tudo, Serena. Esse tipo eu conheço bem. Pois fique tranquila, minha filha. Porque enquanto eu viajar pelos ventos desse mundo, praga como essa não vinga em terra fértil. Vambora, meu cangaço! Preparem-se para o cangaço da fogueira santa! Incendeia, meu cangaço! Vovó que me ensinou, quem pisa nesse chão faz a vida acontecer. Rasgou, cortou, prepara pra correr, chama minha com energia, faça o chão estremecer. Pode correr, correr, correr. Aê, aê, aê. Pode correr, correr, correr. Aê, aê, aê. Pode correr, correr, correr. Aê, aê, aê. Pode correr, correr, correr. Enaltecendo vovó que me a fé da ensinou, mulher quem pisa nesse nordestina. chão faz a vida acontecer. Rasgou, cortou, queimou, deixando com energia, faça o chão estremecer. Subiu, Pode correr, correr, correr. Aê, aê, aê. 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 Nordestina pra valer, sem cansar, meu só pra cangaço. lutar. Nordestina, eu e você. Nordestina. Fogueira Santa! Obrigada, minha rainha. Mas do que adianta ele ter sido preso, se ainda não tenho João e nem Painho perto de mim? Minha filha, confie em sua escolha. Há mais coisas entre o céu e a terra
do que sonha a nossa vã filosofia. E como eu sei que eu escolhi certo? A gente nunca sabe, minha filha. Escolhemos a felicidade e torcemos para ela escolher a gente de volta. E assim, Serena teceu seu destino. Porque as mulheres fortes não surgem do nada. Elas são forjadas do fogo de suas escolhas, da coragem de enfrentar o desconhecido, do ato de levantar-se, mesmo quando o mundo as quer de joelho, e de se fazer presente, onde dizem não ser o seu ambiente. A mulher que honra sua natureza selvagem sabe que a força não reside na perfeição, mas na capacidade de se fazer inteira e de ser inteiramente mulher. Simbora, minha Juninha! Vem, amor, Prepara, vem minha quadrilha! cantar, Abriu! pois meus olhos ficam querendo chorar. Deixa a mágoa pra depois. Enfim, Serena e João poderão ficar juntos. Poderão ser machucando, em meu peito de amor vai morrendo. É tanto amor Mas que o chora, peito me entrego chega a tudo dói. ao amor. E teu gemido Dança, me minha faz quadrilha! Chora sanfona, sentindo em meu peito tremendo. Vai machucando e meu peito de amor vai morrendo. É tanto amor Mas chora, me entrego chega a tudo ao dói. amor. Teu Serena e gemido João. faz minha alma essa dor. Olha a formação, minha Junina! Serena, minha morena, olhem quem eu trouxe. Depois que o cangaço das Maria prendeu Portuga, tudo foi descoberto. E agora a fábrica pertence de novo à sua família, meu amor. Pera ainda. Isso quer dizer então... Agulhas pra fazer crochê, tecer um cheiro, costurar você, me embarulhando do final do dia da saudade. Ponto a ponto até chegar no fim, dançar a dois ou costurar um fio no pensamento. João dos Bois, é de livre e espontânea vontade que você aceita Serena como sua legítima esposa? Oh, se aceita, seu padre. E você, Serena, aceita João como seu esposo? Sim, 1000 vezes sim. Pode beijar a... Eita! E o amor venceu. Serena e João, enfim, casados. Talvez uma coxa retalhar mais um sonho bom, ficar à vontade pra poder me falar e sorrir sem maldade ao teu lado. Pensei que mandar um poema daria o tom. Talvez uma coxa retalhar mais um sonho bom. Ficar
sem maldade. Ao teu lado. Eu vos declaro casados. E viva os noivos! Simbora festejar com a fogueira santa! É festa na fogueira santa! Viva os noivos, meu povo! Serena e João, casados! Meu coração é uma fogueira queimando em gotas de canção. Balança, minha No filha! ventre da noite, soltos no luar da imensidão, filhos da força e da beleza. Festeja a fogueira brincam de santa! roda no Festeja, salão. meu público! Das estrelas que derramam cores pelo chão. Mistura, minha quadrilha! E ver o povo feliz nas mãos da fantasia, Nas águas da alegria e deságua no ar. Que prepara a fogueira! viver no céu, a deusa lua, vem meu amor mirando a lua. Viver no céu, a deusa lua, vem meu amor mirando a lua. Festeja a fogueira santa! Sai, louca! É festa junina! Já é São João, meu povo! Festa junina, vou cair na brincadeira, vou dançar a noite inteira. É festa Sanfoneiro já junina, chegou, fogueira céu santa! enfeitado de foguete de balão. Os soldados Prepara no agora pra chão e fumar o dançar tudo, meu! Festa junina, vou cair na brincadeira. Vou dançar a noite inteira, o sanfoneiro já chegou. Céu enfeitado de foguete de balão. Festeja a fogueira santa! Festeja, meu público! Amor, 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 meu coração já se entregou. Amor, amor, é São João, eu vou dançar, amor, eu vou. Amor, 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 Meu coração já se é entregou. Serena e João! É São João, eu vou dançar, amor, eu vou. Canta, minha quadrilha! Dona Graça Brandão, Thaís Brandão, Mariette Lima, Núbia de Brito, Zezé Sacramento, esse espetáculo é para vocês, Dera mulher nordestinas! ser tão grande como minha Incendar mãe, a fogueira ser santa! gigante como minha avó, ser dona de toda a grandeza, mulher. Canta, minha Junina! Ser menina e viver de brincar, respeitada em qualquer lugar. Não grande, mulheres grandes da plateia, gigantes nordestinas, mães, avós, Quando vi que era amor, esse tudo fez espetáculo mais é sentido. pra Que era vocês! colorido, ganhou outro tom. Foi bom me entregar pra você, mulher. É minha Junina! Mulher. E o nome da quadrilha? Fogueira Santa, Fogueira Santa, Fogueira Santa. E o nome da Junina? Juntos pela glória, sela E nossa a história. fogueira santa vai se despedindo de Pensar todos que isso vocês, tudo é amor, desejando a não todos deixar de ser em quem São eu João. sou. Pra quem respeitar meu mundo e viver sentimentos profundos. Dizer que eu sou nordestina, mulher arretada e menina, delicada, beleza da flor. Mas risca esse chão pra mostrar quem eu sou. Que eu sou nordestina. Respeita a minha história, guarda na memória. Fala meu nome, sou nordestina. Comida tá na mesa, fogueira tá acesa, é São João. Sou nordestina. Respeita a minha história, guarda na memória. Fala meu nome, Sou nordestina. comida tá na mesa, fogueira tá acesa, é São João. Sou nordestina. Para cumprimentar o público! Nordestina. Sou nordestina, sou nordestina, sou nordestina. Fogueira Santa. Sou nordestina, sou nordestina, sou nordestina. Fogueira Santa.
Santa.